acontecesse, como você tem conhecimento, é o movimento da reunificação do povo de Cabinda para a sua soberania. Este movimento tem como objetivos interagir com os movimentos que lutam pela libertação de Cabinda e com entidades internacionais e entidades também de Cabinda que não estão organizadas em associações ou movimentos, mas que interessam o problema de Cabinda. Isto é verdade que este movimento tem feito esforços em como aconselhar e demonstrar que a unidade é importante. Não digo unidade no sentido de dissolver todos os outros movimentos, mas não. A unidade no sentido de cada movimento identificar-se e trabalhar no sentido de alcançar os objetivos que se pretende, como a autodeterminação, a soberania do povo de Cabinda. Mas o que eu tenho estado a acompanhar, as divergências políticas não ajudam a resolver o problema. Atualmente, alguns falam da autonomia, muitos falam do Estatuto Especial e outros também falam da independência. Mas eu creio que nessa órbita não há interesse da sociedade ou quem é crítico estar a tentar dar opiniões que possam permitir os outros desencorajar, porque até cá o que nós pretendemos é que os que falam de autonomia, Estatuto Especial, independência, temos que ter todos em mente de que estamos ao serviço de interesses do povo. E são esses interesses que possam nos levar a essa convergência que existe, todos nós, resolvermos o problema de Cabinda. Agora, a questão é essa. Com essas críticas, quem beneficia? Beneficia simplesmente o governo, que é o sistema. Porque um dos elementos essenciais de um regime é tentar dividir as pessoas para poder queimar tempo e não poder resolver a questão que é a pretensão dos que reclamam a sua liberdade. E essa toda a situação cabe mais à juventude, porque a juventude é que está nas redes sociais, a juventude é que é mais crítica. Mas quando a juventude é crítica, também deve demonstrar qual é o seu trabalho, o que é que ele pretende, qual é o benefício que ele tem e o benefício do povo. Portanto, essas são questões que a juventude, nesse preciso momento, deve refletir. Porque quanto mais as pessoas criticarem e não envolverem-se na questão da libertação do povo, portanto, é inútil continuar a criticar, porque o que nós pretendemos, sem discriminação, o que é que nós podemos fazer? E o que é que estamos a fazer? Qual é o objetivo que nós queremos chegar? E qual é o benefício das críticas que nós temos estado a propelar nas redes sociais em toda parte? Tanto mais o MRPC, não é essa a grande questão. E hoje agora somos chamados, cada movimento, a falar dos seus objetivos e cada um qual é a sua posição. Isso não é interessante, mas nesse momento cada movimento agora. Porque a questão de Cabinda não começa hoje. Vamos ver desde a criação de cada movimento e mesmo no passado a FLEC, até onde estamos, o que é que nós podemos dizer ao povo, à comunidade internacional, àqueles que nos assistem, o impacto que esse movimento está a dar. Então é o momento de nós refletirmos agora o que é que nós, cada movimento, deve fazer. O que é que devemos fazer para que o governo venha aceitar o diálogo? Porque o centro de tudo é o governo aceitar o diálogo. E não é o protagonismo, não. Dependentemente das organizações internacionais, União Europeia, União Africana,
Isso depende também dos esforços, a determinação e a consciência do povo. Porque quando falaram de Sudão, porque o povo teve consciência, levantou-se, soube o que fazer e atingiram a sua independência. Portanto, se o povo de Cabinda nesse momento não tiver a consciência que devemos nos libertar, vamos deixar as nossas contradições, poderão existir, mas no sentido de encontrarmos soluções para Cabinda. Eu creio que essa inviolabilidade que está a dizer é uma questão do Estado. Mas o que nós queremos nós não é a inviolabilidade, não. A questão nossa, como é que devemos se libertar? Quais são os programas que cada movimento e o povo tem? E qual é a dinâmica política dos cabindas? Eu creio que aqui podemos nós falar de cabinda. Porque de vez em quando os preceitos internacionais dão uma letargia ao povo de cabinda, esperar que eles resolvam. Enquanto que o problema é nosso e depende do nosso sacrifício. Eu creio que essa é a questão que nós devemos analisar. Porque mesmo aquilo que vamos fazendo as críticas não nos ajuda. Vamos lá ver que durante os 44 anos o povo de cabinda está abandonado. E nesse preciso momento que Angola luta contra a corrupção, e todos nós estamos cientes de que essa corrupção envolve toda a gente da governação e amigos, em detrimento do povo de cabinda, que hoje não consegue sobreviver. Então, nesse estado, o povo deve ter a consciência e saber o que deve fazer. Há mecanismos próprios. É só assim que a União Africana e outras organizações internacionais poderão acudir e envolver-se na situação política de Cabinda, porque essa questão é conhecida mesmo a nível da União Africana, é conhecida a nível da ONU e mesmo os países que nos circundam, que são os países limítrofes. Autodeterminação, para além de ser uma questão formal plasmada nas convenções internacionais, mas autodeterminação é um direito natural. Todo homem que se sentir prejudicado do seu ecos e se sentir prejudicado de um direito, esse povo precisa, ou mesmo um cidadão precisa se libertar, retirar-se do marasmo de um prejuízo enorme que possa pôr em causa a sua existência e a sua própria vida. É como eu já acabei de dizer, que um povo tem que ter consciência. Um povo tem que ter um objetivo. E um povo não deve esperar um terceiro para poder falar de si. E aí é onde está o problema. Mesmo os angolanos, se bem que não tinham força para se libertar, porque em 75 já tinha idade, como dizem que os angolanos lutaram. Lutaram no início, mas depois até 75 já não tinham força nenhuma para continuar. Mas o que eles fizeram? Insurgiram-se. Pegaram aquilo, eles optaram por via de força de armas e então também foi um dos elementos que ajudou e na altura também como era o momento que facilitava a descolonização dos países africanos e eles apanharam boleia até que quando se libertaram. Portanto, eu creio que para nós é necessário que o povo tenha consciência, que o povo se defina, tanto a sociedade civil como os políticos, pôr a mão na cabeça e dizer o que é que nós queremos fazer. Por exemplo, vou dizer aqui uma questão. Criou-se uma situação, uma instituição de que é a ACC. Há uma organização que ajudou a criação da ACC. Chegou-se lá na Uganda, de regresso, é o presidente que demitiu-se e foi dissolvida praticamente a organização que fizeram e hoje aparece a FCC para dizer que quer mais uma concertação interna. Mas então explica lá, onde está a seriedade? Para que as pessoas venham compreender que os cabinas são determinados para se libertar. Estas são jogadas que devemos ver que, do outro lado, podem ser jogadas do regime. E, por outra parte, porque as pessoas... Até cá,
dificilmente já entenderam que é necessário estarmos todos juntos, lutarmos, entregarmos ao sacrifício para nos libertarmos. Vendo simplesmente as manobras políticas e elementos que fizeram parte daquilo, não nos deixa dúvida que eventualmente poderá haver uma mão invisível. Lamentavelmente que o MRPCS lamenta numa organização, se é que devia também lutar ou fazer face à situação do povo de Cabinda e que poderia, talvez, poderia levar o governo a negociar, e que essa ACC venha dissolver-se e, sem motivos evidentes, e também que a outra parte, os que fizeram parte, não venham fazer esforços para poder ultrapassar a questão. Portanto, o que eu estou a dizer é que gostaria que todas essas organizações que venham a ser implementadas e criadas para resolver o problema, que reveiam as suas posições, que façam um estudo profundo do que o povo precisa e quais são as estratégias que são necessárias para que o governo angolano venha aceitar ao diálogo. Mas o MRPCS não fará parte, de modo algum, de qualquer encontro ou qualquer organização onde não se defina estratégias que possam ter um impacto na resolução do problema de Cabinda. E assim que o MRPCS marchará com aqueles que puderem marchar com ele até a vitória. O objetivo dessa concertação é que devíamos encontrar uma convergência dos nossos objetivos, e daí foi deliberado de que cada movimento devia apresentar um programa e identificar-se da sua filosofia política. E é daí onde nós vimos o FCC mais tarde organizar uma assembleia em Gana, que é Acre, onde foi criada a ACC, com objetivos de uma autonomia. E os demais, internamente, o FCD, como é uma questão notória, manteve-se sempre a sua postura de que tinha que lutar por um estatuto especial. E para nós outros que mantemos a nossa definição fundamentada mesmo nas aspirações do povo, que sempre lutou, morreu e ficou desgraçada por causa da independência, nós mantemos essas aspirações como o fulcro da nossa luta, que é a independência. E aí onde agora o MRPCS, o PAIC, MDC se juntaram a partir da mesma data e a realização da concertação, juntaram-se e definiram que a nossa luta é mesmo sobre as aspirações do povo, que é a independência. E Cabinda foi ocupada militarmente e poderão ver que, de facto, os militares continuam em Cabinda e é uma força excessiva em Cabinda. E implantou-se uma ditadura militar, e que até hoje a situação é alarmante, porque vai-se no interior, encontra-se mesmo naquelas matas, em toda a parte, mesmo atrás das casas militares, todos são armados, e depois identificação de quem quer que seja, uma pessoa ao andar tem que estar documentada, seja Cabinda como não, e há essas micro-operações que sempre foram feitas em Cabinda pelos militares e outras corporações militares na cidade onde nós vivemos. Portanto, essa questão é muito preocupante. Se é que o regime é o mesmo, e hoje assistimos o Presidente da República com o espírito militar, e todos, portanto, essa questão até não devia estar na base de explicação, porque todos nós vivemos essa realidade. Enquanto presidente do MRPCS,
e ativista de direitos humanos. Essa questão de combate à corrupção não nos interessa muito. Por que que não nos interessa? Porque temos um objetivo maior que até ultrapassa as nossas próprias vidas, que é a liberdade do povo de Cabinda. A corrupção é um projeto do governo. Como governo, tem os seus programas, tem sua forma de gerir o país e que a questão da corrupção não nos diz respeito. Nós falaremos, se fosse uma questão que diz respeito aos objetivos do MRPCS e o povo de Cabinda, aí nós estaríamos a tecer algumas considerações sobre a corrupção. Mas não deixaria de dizer que combate à corrupção é uma forma de distração, distração do governo junto ao povo de Cabinda, que não beneficia o povo de Cabinda, que não tem qualquer interesse, quando esta situação agrava as condições sociais de Angola e, em particular, Cabinda, deviam rever que essa corrupção tem estado a prejudicar, sobretudo, o povo de Cabinda, que agora já não se fala da resolução do problema de Cabinda, mas só se fala da corrupção quando o povo de Cabinda está a morrer por causa da sua luta e discriminado por causa dos seus ideais. Portanto, eu não acho que o MRPCS vai tecer considerações sobre a corrupção. Esse é o problema do João Lourenço e seu governo e os angolanos. O que nos interessa hoje, será que neste momento que lutam contra a corrupção, qual é o benefício do povo de Cabinda? Porque agora, qual é o projeto do governo quando todas essas riquezas que foram desviados pelos governantes angolanos foram em prejuízo do povo de Cabinda? Porque essas riquezas é o petróleo de Cabinda. Isto tudo nos pertence. E agora, nesse momento, ao invés de ter paixão e humanismo de que, de facto, este povo foi prejudicado, foi abandonado, independentemente da corrupção, vamos resolver o problema de Cabinda para salvar a vida do povo de Cabinda? Não. Tanto o MRPCS não tem qualquer interesse de ser sobre a corrupção. Eu creio que é uma distração os líderes de Cabinda e o povo falar muito das autarquias. Mas o nosso interesse hoje é exatamente o governo apresentar um programa para o diálogo e resolvermos a questão de Cabinda. Porque as autarquias é uma forma da governação no quadro da administração do Estado. E os problemas estão identificados de que antes a própria Angola dizia que estatuto especial que não conseguiu implementar, por razões que nunca aqui esclareceram mais tarde, venha falar das autarquias. Eu creio que as autarquias não devem ser faladas no território de Cabinda, porque depois da frustração do Estatuto Especial de Cabinda, deve haver negociações sérias para determinar o verdadeiro Estatuto Político de Cabinda. Eu creio que é isso que se deve fazer agora, falar da autarquia. Eu tenho dificuldades de falar o que quer dizer autarquias no momento em que nós lutamos pela nossa independência. Nós devemos ter a capacidade de entendermos o que é a política e quais são as manobras do regime do MPLA. E devemos ter a capacidade de compreendermos como é que o MPLA geriu o país durante, ou está a gerir o país durante todo esse tempo, e qual é a sua postura perante os partidos, mesmo os políticos angolanos. Portanto, o que eu aprendi na política: todo um governo, sobretudo de ditadura, ele cria sempre movimentos satélites, cria sempre condições para poder se escapar daquilo que é essencial, que é reclamado por um determinado grupo de pessoas. Portanto, o FCD, todos nós ouvimos que a FCD
é uma criação propriamente do governo angolano. Antes na pessoa do José Eduardo Santos, e que mais tarde foi extinto, e neste preciso momento, agora, levanta-se o senhor general Zulu para falar do FCD, e ultimamente também é o Bento Bembe que começou a levantar. Isto é um problema que nós não podemos perder sono. O que nós devemos fazer é que, no seio do FCD, com seus ideais, deve evitar as suas contradições. Devem estar todos agora, devem procurar a união, e se é que vejam que é a forma de luta para continuar a resistir perante o MPLA com os objetivos inconfessos. Portanto, para nós, o MRPCS, não podemos tecer algumas considerações, criticar de que eles não deviam fazer, não, porque o problema de Cabinda é o problema de toda a gente. O MRPCS tem estado a interagir mesmo com o general Zulu e demais outros na parte do Bento, mesmo telefonar o Bento, para tentar compreender a sua luta e em que também poderão valer para este povo. Porque neste momento, de facto, falarmos mal, falarmos muito dessas lutas intestinais, é demonstrarmos a fraqueza perante o governo angolano. Mas nós, nossos contactos com o FCD têm sido contactos entre irmãos e compreendemos exatamente qual é a sua aflição, o que é que eles pretendem, mas sempre aconselhamos que pudesse rever a sua posição, que poderá também permitir e ajudar um diálogo no interior. Existem organizações dos direitos humanos. Deve ser feito um trabalho, uma monitoria de todas essas violações de direitos humanos, submetê-los diretamente ou formular uma queixa, e se a própria justiça não debruçar-se nos procedimentos legais, responsabilizar os infratores, e então poderá se transcender diretamente aos órgãos supranacionais e formular uma queixa contra o governo angolano. E são questões que nunca foram feitas. As associações deviam trabalhar no sentido de fazer um levantamento de tudo o que já se passou e submeter aos tribunais. E os tribunais, se não puderem julgar ou julgar, portanto, a instância última são as instâncias internacionais. Tem estado a militar nessa associação ADCDH. Nós já participamos em algumas sessões da Comissão Africana dos Direitos Humanos. E mantemos contactos e mesmo já fizemos parte de uns contactos com a União Europeia no quadro dos direitos humanos. Eu creio que essas associações têm relações com as outras que já têm assento como observadoras nas organizações internacionais, como a Comissão União Africana, dos Direitos Humanos, a própria ONU. Eu creio que nesse momento são procedimentos que devem agora serem entabulados, ver o que é necessário para que essa associação leve todos os assuntos inerentes à violação de direitos do homem em Cabinda. Esta é uma relação, quer dizer, que deve existir entre a Associação de Direitos Humanos em Cabinda e as outras que já existem. Por exemplo, temos a UNGA e temos demais outras, têm estado em comunicação e em reuniões com a ADCDH
E aí é o momento em que também devem fazer um levantamento, apresentar um relatório, mesmo quando forem previstas as sessões a nível internacional. Os resultados podem ser imprevisíveis. Imprevisíveis no sentido da fragilidade das instituições judiciárias e mesmo a posição que os juízes ou procuradores se colocam num regime em que o presidente da República é o comandante em chefe, é o primeiro magistrado e todos os comandos legais são silenciados pelo posicionamento do próprio regime. E, aliás, não deixaria de dizer, vamos lá ver ultimamente, é o Presidente da República que disse que não podia negociar com o Isabel dos Santos. Que ousadia que ele tem! E então, qual é o papel do Presidente da República para se pronunciar? Colocar-se como um juiz, como um procurador, quando é uma matéria reservada às instituições judiciárias. Tanto vê o que é que poderá haver em cabinda com o interesse do próprio regime demonstrar a dureza propriamente do seu sistema político em silenciar algumas forças ou vozes que falam sobre a autodeterminação do povo de Cabinda. Mas é necessário que o próprio governo também saiba. Quanto mais tiver a apertar e silenciar essas vozes, mais força vai dando o povo para um dia insurgir até criar um levantamento popular, porque é um direito que cabe a um povo se sacrificar para se libertar.